Agora aqui, ó, acumulação. Ao vivo, 6h10 de 28 de julho de 2021. Carros já estão brancos. Acumulação acontecendo, pancada fortíssima de neve aqui agora no condomínio Aspen, em Gramado. Olha como tá a paisagem aqui já. Isso ao vivo agora. Pegando aqui tudo tonalidade de branco já. Mudou a paisagem radical. Isso é muito bonito, cara. Isso é lindo, histórico. Meu Deus do céu! Que delícia! Ai, Nicole, até... Olha aqui! Thank you.